E aí pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal Criptomoedas e Blockchain. Eu me chamo Júnior e nesse vídeo pessoal irei trazer aí algumas das notícias dos últimos dias aí mais interessantes, né? Que eu considerei mais interessantes e impactantes aí das minhas pesquisas. E vamos começar, vamos reto ao assunto aqui, pessoal. Primeira notícia que eu separei, um evento, essa aqui é do próprio site da Ripple, né? Oficial da Ripple. Evento privado Ripple com a TaxBit no tal Asian Bistro, né? Lá na Ásia, né, pessoal? Como mostra aqui numa imagem. Junte-se as equipes Ripple e TaxBit durante a Fintech em 4 de março, das 18 às 21 horas, para a oportunidade de se conectar com colegas sobre mordidas leves e bebidas, enquanto discutimos para onde a indústria cripto está indo, né, pessoal? Esse é um evento privado, né, que você coloca aí as credenciais para solicitar participação, né? E quem que é a TaxBit, né, pessoal, que irá participar aí do evento com a Ripple? O que que é a TaxBit aqui, ó? A principal solução completa de conformidade e relatórios para a economia digital. Nossa plataforma única alimentada por API para impostos e contabilidade reduz o trabalho manual, melhorando a eficiência operacional e muito mais. Então é uma plataforma aí de contabilidade que está ligada à blockchain, né, pessoal? Aqui são os parceiros dela, né? Gemini, PayPal, Kraken, pessoal, muito parceiro de peso, né? Essa Solfy aí que eu ainda não conheço. Paxos, né? Emissora de stablecoin também. Vamos ver, Venmo. Antes eu tinha visto até o Google aqui, pessoal. Deve ser. Eles têm muita parceria aqui. A Wise, ó. A Wise é de cartões, né? Western Union. Muitos parceiros de peso, né, pessoal? Tem aí a TaxBit, né? Que usam a TaxBit. Tem essa NG aqui, Google, ó, pessoal. Bastante parceria mesmo. Fidelity, ó, o fundo gigantesco aí, Fidelity de trilhões, né? E por aí vai. Empresas líderes funcionam no TaxBit. Grau empresarial, confiado pelo Fortune 500 e adotado pelos reguladores. Experiência do usuário moderna. Acesso em tempo real baseado em função e entidade legal. Plataforma completa de captura e validação e geração de relatórios. Auditorias anuais independente e estruturas de controle robusta, conformidade de ponta e precisão incorporadas, insights de negócios e clientes sob demanda. Vamos ver o que mais. Imposto corporativo, reduza custos e simplifica a geração de relatórios e informações. Automatize a coleta e a validação de informações desde a integração até a geração, entrega e arquivamento de formulários para manter-se em conformidade com o cenário regulatório em constante mudança. Então, pessoal, pelo que eu estou entendendo aqui, né, a TaxBit, né, a TaxBit, ela é uma empresa que produz relatórios, né, e usa a blockchain para isso. Então, ela ajuda, né, esses parceiros aqui, até onde eu estou entendendo, ela trabalha para eles, né, ela produz esses relatórios, né, de contabilidade, de imposto aí, tudo usando tecnologia, um API, né, alimentada por um API. Então é muito provável que ela esteja usando aí um API Ripple, né, pessoal? Contabilidade empresarial, subrazão contábil de criptomoedas que agrega seus dados e os integra com o resto de sua pilha financeira de forma segura e auditável, né? Então são os dados das empresas, os dados contábeis dentro da blockchain. Analise dados de ativos digitais em escalas, garanta a conformidade. Plataforma moderna para fornecer análise de dados de autoatendimento e suporte robusto a exames com mecanismos completos de cálculo do imposto, cobrindo todo o ecossistema de ativos digitais. Aí aqui temos o Marco Martin, né, gerente de produto líder na Uphold. Aí está dando um feedback positivo que ele usa, né, aí está usando as soluções da TaxBit, né, pessoal? Então aí dando uma passada rápida pelo site só para a gente ver e saber, né, aprender e entender também o que que é a TaxBit, né, pessoal? São esses serviços aí de contabilidade, dados aí, impostos
que são armazenados em blockchain, né, pessoal? Então vamos seguir para a próxima notícia que eu separei da OMFIF, né? DMI Anual 2024. O que está dizendo aqui? Qualquer nova tecnologia será implantada em nosso confuso e complexo mundo de plataforma sobreposta e sistemas legados. Limpar isso, consolidá-lo e progredir só pode vir do reconhecimento das realidades do nosso ecossistema para se adaptar. Felizmente, essas ligações são bem compreendidas pela comunidade do Instituto Monetário Digital. O ano desse ano apresenta contribuições de membros de vários setores, todos sobre tema de interoperabilidade e seu valor e os desafios de entregá-la. As contribuições do RTGS Global, Swift e Ripple, Visa e outros enfatizam a necessidade crescente de incorporar a interoperabilidade nos sistemas financeiros. Embora existam vantagens importantes para a tecnologia, o conceito não está isento de desafios. Marcos globais, né? Regulamentações e tudo mais, né? Como argumenta Jamie Wallace, aí, vice-presidente de compromissos de bancos centrais da Ripple, né? Será essencial para desbloquear o potencial de um ecossistema financeiro totalmente digital, diz Stephen Schacher, líder da Universidade Digital de Pagamentos, de Rede de Pagamentos, né? GFT. 2024 provavelmente será mais um ano de evolução rápida e dinâmica no espaço do dinheiro digital, à medida que os desenvolvimentos técnicos se alinham com objetivos estratégicos. Vale a pena destacar um aspecto de interoperabilidade. Então é a respeito da interoperabilidade que eles irão abordar, né? Entre seus desafios, a OMFIF espera mais um ano facilitando discussões produtivas dentro da comunidade do dinheiro digital, né, pessoal? Então aí um evento importantíssimo, né? E quem estará presente? RTGS, Global, Swift, Ripple e Visa, né, pessoal? Um grupinho fechado aí conversando sobre a interoperabilidade. XRP Ledger da Ripple toca Axelar para ativos do mundo real, né? Tokenização de ativos do mundo real, o RWA. A parceria entre Ripple e a Axelar faz parte de um movimento estratégico para tokenizar ativos no mundo real. Então, a parceria para tokenizar ativos dentro do XRP Ledger, né? A Ripple está fazendo uma parceria com a Axelar Foundation para adicionar interoperabilidade no XRP Ledger, visando o próximo estágio de crescimento para tokenização de ativos no mundo real. A parceria vai permitir que desenvolvedores usem o GMP da Axelar para executar chamadas em contratos inteligentes em mais de 55 blockchains. Então é uma parceria aí que vai trazer interoperabilidade entre o XRP Ledger com mais de 55 blockchains, né? Usando esse tal GMP aqui, pessoal, da Axelar, né? Facilitando a implantação da cadeia cruzada de aplicativos descentralizados no XRP Ledger. Os benefícios da integração incluem o desbloqueio de liquidez para stablecoins e ativos de grande capitalização, de acordo com as empresas. A tokenização de ativos do mundo real será a força motriz da economia blockchain, com imóveis, commodities, títulos do tesouro sendo os principais casos, disse o David Schwartz, em entrevista à Cointelegraph. David Schwartz prevê que as plataformas tradicionais de empréstimos usem cada vez mais os RWAs tokenizados para empréstimos com garantias. XRP Ledger existe há mais de uma década, de acordo com o relatório da Messari. A rede registrou um crescimento de 8,8% no volume de atividades diárias no ano passado, impulsionado por vários tipos de transações, incluindo NFTs, né? A Axelar, por outro lado, é uma blockchain pública apoiada pela Fundação Axelar, que oferece uma sobreposição de comunicação entre blockchains. Então é uma blockchain aí de interoperabilidade, né? Permitindo que as redes compartilhem dados sem intermediários ou partes centralizadas. O projeto foi fundado em 2020 por membros da equipe da Algorand, né? Então a gente sabe que a Algorand tem conformidade também com a ISO 20022, né, pessoal? E do Instituto de Tecnologia de Massachusetts, né? Então a Algorand, que tem parceria com a ISO 20022, criou a Axelar,
que é aí uma blockchain de interoperabilidade, né? Que traz interoperabilidade para várias blockchains e agora está sendo anexada aí ao XRP Ledger para trazer uma interoperabilidade com mais de 55 blockchains, né, pessoal? Já pensou se, claro, que isso é só uma hipótese, né? Talvez até sonhador demais, mas já pensou se essas trocas, esses contratos inteligentes, essa interoperabilidade entre mais de 55 blockchains, pessoal, fosse ter usabilidade apenas do ativo XRP devido à sua regulamentação? Seriam 55 blockchains usando XRP aí como taxa de gás e como impulso de liquidez, né, pessoal? Seria uma demanda gigantesca pelo ativo XRP, né? Pela criptomoeda, pelo ativo digital. Mas seguindo aqui, pessoal, a integração da Accelerator ajudará a ampliar a adoção do blockchain, facilitando o RWA, acredita David Schwartz. A tokenização é o processo de conversão de direitos de um ativo em um token digital numa blockchain. Esses tokens podem representar ativos do mundo real, como imóveis, arte, ações de uma empresa, tornando-os mais fáceis de comprar, vender e negociar. Então tudo vai ser digital dentro de uma blockchain, né? Tudo vai ser em forma de token, né, pessoal? O banco de investimento Citi prevê que a tokenização pode se tornar o próximo caso de uso assassino em criptomoedas, estimando que o mercado alcance 4 trilhões a 5 trilhões até 2030. Espera-se que esse crescimento seja impulsionado principalmente pela tokenização dos mercados de private equity, né? Vamos ver aqui, pessoal. Mercado imobiliário e o mercado de dívida, né? Com o private equity, que é o capital privado, provavelmente se tornando a classe de ativos mais tokenizadas devido às suas propriedades favoráveis para liquidez e fracionamento. Então essa aí foi a notícia, pessoal. Parceria aí da Accelerator, né? Blockchain da Algorand, com o XRP Ledger para trazer interoperabilidade aí, contratos inteligentes também, interoperabilidade com mais ou menos aí 55 blockchains, pessoal. Aqui temos outra notícia também interessantíssima: CEO da Ripple se reúne com o presidente da Geórgia para discutir integração com o XRP. Temos aqui o pessoal da Geórgia lá, né? Aqui temos Brad Garlinghouse e a Monica Long, para quem está familiarizado, né? Presidente do XRP. Em uma reunião inovadora durante o Fórum Econômico Mundial em Davos, né? Que aconteceu ali em janeiro, o primeiro-ministro da Geórgia conversou com Brad Garlinghouse. O foco da conversa centrou na integração O foco da discussão centrou-se na integração do ativo XRP, né, no crescente cenário financeiro da Geórgia. O primeiro-ministro, reconhecendo o clima favorável de investimento e a localização estável da Geórgia, ofereceu uma criação de um centro de serviços corporativos pela Ripple Labs. Esse movimento enfatizou o compromisso da Geórgia de fomentar a inovação e atrair jogadores globais da economia. Né, da economia, da tecnologia financeira, das fintechs, né? O primeiro-ministro sublinhou as condições favoráveis no mercado nacional para o desenvolvimento de ativos digitais, citando o crescimento avançado aí dessa tecnologia, né, a facilidade de fazer negócios, né, toda aquela mão na roda que é a tecnologia aí do XRP Ledger, né, pessoal? Para apoiar o crescente ecossistema, o governo da Geórgia tem sido proativo no desenvolvimento de uma estrutura legal aí para os ativos digitais. Espera-se que seja apresentado ao parlamento da Geórgia. A previsão é que os regulamentos sejam concluídos até o final desse ano. Então a notícia é mais ou menos essa, né, pessoal? Resumindo aqui, eles começam a falar até da FTX aí, né, dos problemas que teve na indústria. E vamos seguir aqui para a última notícia que eu separei para o vídeo, né? Preço do XRP pode chegar de 3 a 4 dígitos, segundo aí um correspondente lá da Bolsa de Frankfurt, né, pessoal? É esse senhor aqui, né, que está falando a respeito disso, né? Para quem não assistiu um dos últimos vídeos aí que eu subi no canal, pessoal, tem aí a fala dele resumida, né? XRP, moeda de reserva
mundial, né? Ele tá falando que XRP pode sim se tornar a moeda ponte de reserva mundial, né? Um videozinho curto que fala, que traz aí, né, alguma das coisas que esse senhor chamado Oliver Michel, fundador e CEO da empresa de capital de risco alemã. Então uma venture capital, né, uma empresa de capital de risco chamada Tokentus Investment AG. Ele disse em uma entrevista aí a uma repórter, foi uma entrevista lá no X, né, pessoal, no Twitter, né, no antigo Twitter. Quando perguntado o que entusiasma aí o Oliver sobre a Ripple XRP, Oliver Michael observou que a posição da Ripple como uma empresa com uma estrutura de conselho em vez de uma fundação é uma coisa boa. Ele enfatizou que a Ripple aproveita o XRP Ledger para vários casos de uso, né, de negócios. E destacou especialmente o ODL, que agora aí é o Ripple Payments, né? Como um caso de negócios interessante que procura resolver pontos problemáticos com transferências internacionais de dinheiro. Michael enfatizou que enviar dinheiro através das fronteiras, por exemplo, euro da Alemanha para dólar dos Estados Unidos, levaria muito tempo e o custo devido às taxas seriam altos, né, pessoal? Então é aquela velha questão que todos nós já estamos familiarizados, né? O desbloqueio aí da liquidez parada em contas nosso rosto, né, pessoal? Por essa questão do ODL ser rápido e eficiente, né? Então a tecnologia já está toda pronta, né, pessoal? Isso eu venho martelando, vocês sabem, há muito tempo, né? Tem vários canais que também estão martelando isso há muito tempo. Mas a gente tem que ter paciência, né? Quem investe em XRP tem que ter paciência e aguardar aí as regulamentações e a vontade também dos caras, né, pessoal? O CEO da Tokentus observou que a Ripple resolve isso convertendo a moeda de origem, que seria o euro, né, no exemplo, para XRP dentro do XRP Ledger. Eles então convertem o XRP para a moeda de destino, que seria o dólar, com baixo custo e tempo reduzido, né, pessoal? É assim que funciona o ODL. Tem vários vídeos aqui, pessoal, do canal falando sobre ODL, né? Vamos ver se aparece aí algum digitando, pessoal. Mas enfim, tem a playlist aqui do XRP, com mais de 300 vídeos, pessoal, aonde fala de ODL, fala de liquidez sob demanda, fala de contas nostrovostro, implementação da ISO, os padrões da ISO, pessoal. Bom, enfim, a maioria dos vídeos, a grande maioria dos vídeos aqui do canal é a respeito dessas tecnologias aí, da Ripple Labs, né, criados pelo Ripple Labs, incluindo o XRP Ledger. Preço do XRP projetado inicialmente para atingir de 5 a 10 dólares. O Oliver Michael teve algumas observações. Vale lembrar que a empresa Tokentus, né, que é essa empresa de risco aí, ela investe em XRP. A empresa comprou 50 mil euros em XRP em julho do ano passado, né, bem na época da vitória, da primeira vitória aí da Ripple contra a SEC, né, pessoal. Dados do seu site oficial mostram que ele detém 372 mil XRP comprado por 225 mil euros. Michael confirmou que está interessado em preços por causa do investimento da sua empresa. Lógico, né? Bem óbvio isso. Ele projetou um preço-alvo de 5 a 10 dólares para XRP. E esses seriam alvos para a primeira onda, né, pessoal? Para quem não entende de onda, tem as ondas aí de Elliot, né, pessoal? As 5 ondas de Elliot no gráfico. Onde a primeira onda é uma alta, a segunda é uma correção, né? Segunda onda, a terceira onda é outra alta e por aí vai. A quarta onda é uma correção e a quinta onda é outra alta, né? Então ele está projetando de 5 a 10 dólares na primeira onda de Elliot, né? Ele revelou que o seu interesse da Ripple XRP se deve ao fato de que ele e a sua empresa estão investidos em ambas as entidades, né? Tanto na Ripple quanto em XRP. Além de ter tokens XRP, a Tokentus Investment AG investiu 100 mil em um veículo de propósito especial SPV para ações da Ripple em dezembro de 2022. É que ele está falando, né? À medida que a entrevista avançava, a entrevistadora, aí, a repórter,
aqui tá falando o nome do jornal, né? Der Aktionär, buscou entender melhor os pensamentos do Michael sobre o futuro do Ripple Payments. Ele chamou atenção para a potencial evolução do XRP Ledger sobre os CBDCs, né? O que poderia levar a uma interconexão de vários bancos centrais no blockchain, né, pessoal? A questão dos multi-CBDCs e da interoperabilidade entre CBDCs, né, pessoal? Vale lembrar aqui que este vídeo que eu subi a recém, né, pessoal, aqui no canal, a nova arquitetura, temos aí o Brad Garlinghouse falando sobre isso, né, que os CBDCs entrando ao ar, né, ainda precisa da interoperabilidade entre os CBDCs, que não é novidade para ninguém, que a Ripple aí tenha soluções melhores na questão de interoperabilidade de CBDCs, né, pessoal? A ponte entre CBDCs, né? Então o ADL, a ponte do XRP, ela serve para praticamente tudo, né? Ela serve para o Forex, ela serve para negociações de empresas e também para negociações aí de bancos centrais, né, de CBDCs. No caso, CBDCs de atacado, né, que são as negociações aí de um banco central com outro banco central. Seguindo aqui, pessoal, o Oliver Michael, né, ressaltou que o XRP Ledger servirá como um hub central, funcionando como uma tecnologia de ponte para conectar esses bancos. Ele admitiu que existem alguns concorrentes, incluindo o JP Morgan, né, com a JP Coin, né, pessoal? JPM Coin, que seria a moeda do JP Morgan. No entanto, ele observou que acredita na vantagem do primeiro motor, que pode ser benéfico para a Ripple. Segundo ele, a Ripple pode se posicionar como a opção disponível se esses bancos centrais sentirem urgência para implementar seus CBDCs, que eu acredito que vai acontecer também, né? Michael disse que pode resultar no XRP ser a moeda ponte de reserva mundial, uma filosofia que vários defensores do XRP defendem, né, pessoal? É aqui justamente o título aí do vídeo, né, e a thumbnail, XRP ponte de reserva mundial, né, pessoal? É possível, sim, eu também acredito nisso, pessoal. Apesar de que não é food e também não é dica de investimentos, né? O CEO aí da Tokentos acredita que em tal cenário o preço do XRP poderia mudar de 2 para 3 ou 4 dígitos. E ele botou até 5, né? Então, pessoal, o vídeo era esse, as informações e as notícias que eu separei são essas. Espero que tenham gostado aí das informações, pessoal. Deixem nos comentários as suas opiniões, o que vocês acham dessas notícias aí. E se gostaram do vídeo, deixem um like aí, pessoal, e também se inscrevam para ajudar a crescer aí a nossa comunidade aqui no YouTube, pessoal. Então é isso aí, fui, valeu!